Windows 11 Turbo iOS. Estamos de volta aqui mais uma vez, família, e hoje eu trago para vocês a versão Lite que havia postado ontem. Então, sem mais delongas, vamos ao que interessa. Vamos saber dos detalhes dessa ISO, tá? Do desempenho, tá, pessoal? Então, como vocês estão vendo aí está o desempenho dessa ISO, e essa é uma versão light, tá bom, pessoal? Agora vamos saber espaço em disco, tá? Espaço em disco. Quanto é que tá ocupando aqui em espaço em disco, certo? Vamos aqui em espaço em disco. Tá ocupando 5 GB. Tamanho de ISO, 12 megabytes, tá bom, pessoal? Beleza? E sobre especificações, né? Nós vamos ver aqui, ó, que ela é a 22H2, beleza? Ela foi instalada hoje aqui nesse sistema. A compilação é a mais recente, 2262, 22.621, 1.194, beleza? E tem aqui, ó, experiência em Factory, Experience Pack, 22.638.1000.0, tá? Mas, porém, eu tenho uma coisa para falar aqui para vocês. Além dos créditos aqui do Gleidson Lima, eu queria falar que essa versão é antes da atualização do dia 14, tá, pessoal? Ela é antes da atualização. Do dia 14, já postei a versão otimizada. Essa aqui é light. Beleza? No último vídeo eu tinha postado depois do dia 14, né? Dois dias, né? Então é otimizado. Só que essa aqui é a light, beleza, pessoal? Aí, pessoal, para a gente vai estar executando aqui essa barra aqui de tarefa para você ver o antes e depois, tá? Vocês acabaram de ver o desempenho. Nós vamos estar instalando aqui, beleza? Quando aparecer essa imagem, você vai ver que automaticamente já foi instalado. Você vê, observa que o meu anunciado aqui do meio veio para cá para a esquerda, tá? Veio para cá para minha esquerda aqui, né? Então você observa que já tem essa diferença aqui, tá? E aqui você consegue fazer a mudança, né? Aqui você consegue mudar o iniciar, tá? Aqui, deixa eu ver. Aqui embaixo, em avançado, você consegue mexer na barra de tarefa. Se você marcar aqui, ó, em avançado. Beleza? Você consegue fazer uma mudança aí na barra de tarefa. Beleza? Deixa eu mexer aqui para mostrar para vocês. Ok? Aqui no caso é na hora, tá? Não precisa nem aplicar, que já acredito eu que acontece na hora. Certo? Agora vamos ver aqui. Se acontece na hora. Tá vendo? Já sumiu a barra aqui. Até eu... Tá vendo? Já sumiu aqui o menu iniciar. Eu não quero me iniciar assim. Então você já mexe aqui. Tá certo? Beleza. Olha só como é que ficou, né? Essas ISO, pessoal, é de uso doméstico, tá? É de uso doméstico. Por isso que você deve atualizar os drives também. Tá certo? Um caso de empresa, né? Você tem que habilitar aqui a impressora, né? Geralmente de empresa usa impressora, né? Aí, pessoal, eu reiniciei, tá? Mudei a barra de tarefa. Caraca, meu, olha o processo aí, galera. De Windows 11, tá? Essa versão aqui, olha como tá. Eu acredito que ela é ser requisito, viu, pessoal? E olha só o processo. Surpreendente, né? A utilização de CPU e... Olha o número de processos. Então é isso, galera. Eu me despeço com vocês. Lembrando que sempre essas ISO aqui do Gleidson Lima, tá? Vem com essa pasta aqui para você escolher. Tem um atalho aqui de animação. Ó. Você consegue estar configurando aqui a animação para dar mais desempenho. É um atalho que foi deixado aqui, essa tartaruguinha engraçada. E tem um antivírus aqui que você escolhe, beleza? Versão free, né? Versão gratuita. Panda Free Skies. Como eu havia falado, a recomendação da Microsoft. Venho falando nos vídeos. E Edge Chrome. Firefox e Chrome aqui nos navegadores.
e os arquivos para descompactar. Então, pessoal, sobre essa ISO é tudo que eu tenho para falar para vocês, beleza? É uma atualização recente. E é isso, pessoal. Tamo junto. Grande abraço. Compartilha aí com os teus amigos. Tá certo? A atualização aqui agora é do dia 30, né? Agora eu consigo, depois que eu reiniciei aqui, mudei a barra de tarefa, consegui ver a atualização. Até isso, né? É 30 de janeiro de 2023, beleza?